Boa tarde, gente. Para mim, boa tarde. Para vocês, talvez seja bom dia. Olha como está o nosso dia. Nadine, você que gosta de que eu mostre a rua e as coisas. Olha como está. Ah, o barulho dos passarinhos. E a calmaria de quem mora no interior. Que delícia, né, gente? Agora são 15 para as duas, tá bem escuro aqui, tô com o guarda-roupa lá aberto, ó, porque hoje à tarde eu vou arrumar o meu guarda-roupa e eu decidi mostrar pra vocês. Vocês pediram, Grace, quando você arrumar o guarda-roupa, mostra pra gente, porque eu gosto. Eu até anotei o nome da menina e eu esqueci, mas vocês que gostam quando eu mostro o guarda-roupa. Hoje o que que eu vou fazer? Eu vou tirar as roupas grossas de inverno e vou deixar só as roupas fresquinhas de primavera e verão. Vou deixar alguns casaquinhos, tipo esse aqui que eu tô, ó, que é um casaquinho que eu uso na primavera e verão também, mas os casacões grossos eu já vou tirar. Meu cabelo tá super comprido, vocês perguntaram muito, Grace, quando é que você vai cortar? Você não falou que ia cortar franja? Tô tentando marcar, gente, mas a menina que eu gosto de cortar o cabelo, é muito difícil de marcar data com ela, sabe? Porque ela é cabeleireira, modelo e um monte de coisa, então é difícil, mas eu tô tentando marcar pra cortar um pouquinho só do comprimento, não vou cortar muito, sabe? E a franja. Talvez eu desista até lá, talvez eu desista, porque eu sou uma pessoa que é assim, né, gente? Hoje eu quero, amanhã eu já quero cabelo comprido, no outro dia eu já quero loiro, no outro dia eu quero ruivo, no outro dia eu quero encaracolado. Eu não entendi o que ele falou. Sou dessas. Mas, tava aqui olhando os comentários de vocês, dei coraçãozinho em todo mundo, respondi já algumas perguntas. Ontem eu fiquei o dia inteiro sem internet, então eu tava com vários aqui pra comentar e tal, então eu tava aqui fazendo isso, e nem todos eu consigo comentar, né, responder, mas eu dou o coraçãozinho em todos que eu leio, tá bom? Ó, a Anislândia Cunha colocou, eu gosto de suco de manga mais grossinho, às vezes coloco leite, então vou provar. Então, é isso, gente, aqui ó, eu já editei meu vídeo, acabou de salvar, eu já vou subir pro canal. Pra quem me pergunta, eu edito os meus vídeos no Wondershare. Então é isso, vamos lá na cozinha, eu vou mostrar pra vocês que eu já limpei minha cozinha e agora eu vou cozinhar a batata doce. Antes de irmos para a cozinha, ó, fiz essa, terminei, né, essa capa aqui para a Bíblia hoje, lindinha, da Aline. Um beijo pra você, Aline. Acabei de terminar. E agora deixa eu te mostrar lá na cozinha. E ó, a cozinha tá bem escura porque tá um tempo de chuva, sabe? Mas eu acabei de lavar toda a louça depois do almoço e aqui ó, eu já preparei a minha panela de pressão que eu vou cozinhar a batata doce. Vou lavar a batata e eu vou cozinhar na pressão. Eu deixo na pressão, gente, 10 minutinhos, desligo, ela termina de cozinhar. Às vezes até menos, não chega nem a 10 minutos. E ela cozinha com a panela fechada, sabe? Eu deixo a pressão sair naturalmente, ela continua cozinhando e fica bem molinha, uma gostosura. Gente, o tempo mudou completamente e tá simplesmente chovendo granizo. Não sei se vocês conseguem ver as bolinhas batendo, sabe? Bateu várias no vidro. E lá no chão tô com várias. Eu vou nessa casa tentar mostrar. Acho que vocês conseguem ver as bolinhas batendo, né? Não consigo ir na varanda. Mas, meu Deus, a senhorinha, agora ela vai tirar o carro de lá chovendo granizo, né? Mas tudo bem. Tá chovendo granizo. Ó, gente, acabou de entrar na pressão, daí eu já desligo. Tá? Entrou na pressão, eu já desligo. Ficou, acho que uns 10 minutos, da hora que eu liguei o fogo até agora, tá? Ela entrou na pressão, assim eu já desligo, dá uns 10 minutos. Não é 10 minutos a partir de que entra na pressão, sabe? Acho que vocês entenderam, né? Agora é só esperar ela sair a pressão normalmente. Ó, gente, eu acabei de tirar a casca ali pra vocês verem como ela fica molinha, ó. Super molinha. E eu como só com leite. Amo! Bom, primeiro deixa eu mostrar pra vocês como que tá esse negócio, né? Ó, aqui, gente, fica os vestidos. Aqui um casaco, aqui é outro casaco, não, aqui é minha calça, aqui ficam só calças. Lá atrás fica, como é que é o nome, cachecol e aqui alguns vestidos de verão. Aqui, lá atrás, só blusa de lã e terno, que tá uma bagunça, aqui também uns
casaquinhos, e aqui blusinhas, e aqui camisas, e lá atrás camisas. E aqui, nessa parte aqui, é só saias, e aqui tem uns cardigans e blusinhas, e nessa aqui é só roupa de usar em casa. Aqui é lingerie, ali é pijama, e lá é a minha bota, e tem uma bolsa, e a minha bolsa com roupa de coreografia. Bom, preciso arrumar tudo isso aqui, tirar essas roupas de inverno. Aqui, ó, puxando essa porta, também tem mais casacos de inverno que eu também preciso tirar para abrir espaço para as camisas do Alexandre que estão tudo esmagada. Gente, arrumei o guarda-roupa. Não arrumei o guarda-roupa. Eu vou deixar para arrumar amanhã porque eu preciso de tempo. Então agora nós já estamos indo para a igreja que tem encontro jovem. E antes do encontro jovem eu tenho saída coreografia. E é isso, eu vou tentar gravar lá para vocês. Gente, voltei hoje para arrumar o guarda-roupa. Já é assim o dia seguinte, mas é hoje que eu vou arrumar ele. E daí hoje eu tenho a tarde assim disponível para fazer isso. É isso que eu vou fazer. O que eu vou fazer? Eu vou tirar tudo. E para desapegar das coisas, desentulhar o guarda-roupa e separar o que eu não quero mais, eu sempre penso o seguinte: eu pego a roupa e penso na estação passada. Por exemplo, agora a gente está entrando na primavera-verão. Já estamos, né, na primavera, vamos entrar no verão. Na primavera e no verão passado, eu tinha essa peça, eu usei essa peça. Se eu não usei, ou se eu mal lembro se eu usei, eu já penso se eu vou doar ou vender, não sei, né? E outra questão, eu às vezes tenho assim um apego, digamos que emocional. Então eu penso assim, essa peça ela me traz alegria, essa peça eu posso usá-la novamente? Se eu penso assim, não, mas eu quero usá-la novamente, aí eu dou uma nova chance e deixo ela de novo, mas assim, já na minha cara para ser usada. Às vezes eu até já monto alguma combinação que eu poderia usá-la e já deixo assim predisposta a usá-la, sabe? Agora, se eu olho a peça, não lembro nem quando eu usei, não penso se eu usei, faz tempão que eu não uso, eu já separo para doar ou vender. Arrumei, gente! Terminei a arrumação, vou mostrar agora pra vocês. Tem algumas peças aqui que eu tirei e vou mostrar pra vocês algumas delas. Falei pra vocês mais ou menos como que eu tiro, né? Hoje eu tenho pensado muito nas roupas que eu gosto de usar. Eu não falo de estilo, porque assim, eu acho que eu não tenho estilo, eu gosto muito de roupas mais românticas, só que eu também às vezes gosto de andar meio rockzinha. Deus me defenderá! Às vezes eu já gosto de, sei lá, eu não tenho estilo, mas tem roupas que eu sei que eu coloco e eu me sinto bonita, e tem roupas que não. Saias, por exemplo, eu amo saias midi, amo, então saias que eu tinha do joelho para cima eu já não me sinto mais tão bem usando. Não é que eu me sinta vulgar, nada. Tem saias assim no joelho, tipo pra cima do joelho, não é vulgar. Mas sei lá, eu não me sinto mais tão bonita. Eu prefiro saias midi. Então eu tô apostando em saias midi e as outras eu tô tirando. Como por exemplo essa saia aqui, que é uma saia linda,
Ela é assim, ó. Ela marca bem a cintura e ela é bem rodada, só que ela fica pra cima do meu joelho. Essa saia aqui, ela é até bem. Ela é toda texturizada, sabe? E ela é assim. Eu tenho um apego emocional porque o Xande me deu de presente quando a gente namorava. Então, essa saia aqui, ela deve ter uns 7 anos mais ou menos. É uma saia assim que eu amo. Eu usei bastante. Só que não adianta, eu não uso mais ela não combina comigo, com o meu estilo hoje. Então eu estou tirando do guarda-roupa. Casacos, cardigan, colete, eu tô gostando de peças que sejam maiores, mais compridinhas. Então geralmente que passe da minha cintura e até do bumbum. Eu amo e eu me sinto estilosa usando. Então, por exemplo, esse kimono aqui é um kimono que eu gosto muito dele, mas ele é um kimono um pouco mais curto. Ele fica. Ele é lindinho, muito fofo mesmo. Só que eu usei ele poucas vezes até. Só que ele fica exatamente embaixo da minha cintura, assim, sabe? Quando a calça começa, ele termina. Então, assim, eu gosto que fique mais alongado, que pegue um pedaço da parte de baixo. E ele não pega, então eu também tirei do meu guarda-roupa. Deixa eu ver. Ah, outra peça aqui. Como eu tenho mania de ficar comprando peça só porque tá na moda. Isso, gente, é a pior coisa do mundo. Não compre peças só porque tá na moda. Compre porque você gostou, porque é o seu estilo, porque combina com você, porque fica bem em você. Comprei essa blusinha aqui. Ó. Ela listrada. Linda demais a listra dela. O estilo dela, ela tem umas florzinhas aqui na lateral. Só que o que acontece? Ele é um cropped. Quando eu comprei o maior tamanho de cropped, que era o GG, né? Então ela é um GG. Ela não fica cropped. Ela fica bem pra baixo. Só que, não sei. Eu não sei dizer pra vocês, mas assim. Boto a calça e ela fica por cima da calça ainda um pouquinho. Ela fica por cima da saia um pouquinho. Só que eu não me sinto bem usando. Não consigo usar e não uso. E eu usei ela com um terno por cima. Pra não correr o risco de ela levantar e aparecer minha barriga. Então, não adianta eu usar, não é o meu estilo, eu não gosto de usar, acho bonito nas pessoas, por isso que eu comprei, porque eu achei bonito, só que nem tudo que fica bonito nos outros fica na gente, né? O que mais que eu posso te mostrar pra vocês? Esse aqui é um cardigan que da última vez que eu arrumei, acho que das duas últimas vezes que eu arrumei meu guarda-roupa, eu senti muita dó de doar ele ou de vender ele, porque eu amo ele também, eu comprei na Hering. Há um tempo atrás, eu amo ele, só que eu não uso, não adianta. Ficou no meu guarda-roupa desde essa última vez que eu arrumei o guarda-roupa. Até agora eu não usei de novo. Passou o inverno, já estamos na primavera e eu não uso. Passou o outono também e eu não uso, né? Então eu tirei agora, mas ele é um cardigan rosinha e a manga dele é toda furadinha. É muito fofa. E ele tem os botões muito fofos. Ele tem aqui, ó, uma pedraria na gola, ó. E os botões são muito fofos, mas eu também não usei, então não tem por que eu estar no guarda-roupa. Acho importante a gente não limitar a nossa felicidade à roupa, porque a roupa não é nada, mas que você possa se sentir bonita, se sentir bem utilizando e vá dentro daquilo que você gosta. Bom, gente, eu acho que foi isso, né? Eu acho que esse foi esse vlog. Eu espero que tenha ficado num tamanho legal pra vocês. Ah, e eu não mostrei pra vocês, mas as roupas de inverno, ó, ficaram nessa mala enorme. Tá cheia a mala. Ali vai ficar minhas roupinhas de inverno em cima do guarda-roupa, porque não tem espaço dentro do guarda-roupa. Vou mostrar como é que ficou a parte arrumada ali pra vocês. Ó, gente, ficou tudo dentro dessa mala, porque é muito casaco grosso, né? Ó. Aqui eu deixei os casaquinhos que eu vou usar provavelmente nesse verão, na primavera, verão. Aqui ficaram as minhas calças. Aqui ficaram as blusinhas para usar em casa e bermudas para usar em casa. E lá atrás umas blusinhas mais tipo de frio, né, que a gente ainda usa em casa. Aqui ficaram as minhas saias e ali atrás também saia. E aqui ficaram os meus vestidos. E aqui ficaram as minhas blusinhas, as que eu deixei. Camisas e blusinhas. E foi isso, gente.
E aqui nos casacões, que eu tirei vários, né? Eu deixei, ó, uma jaqueta e uma jaqueta jeans. Uma jaqueta preta, né? E uma jaqueta jeans. E esse aqui é um colete que eu deixei também. Esse colete uma vez eu tinha tirado também pra doar. Daí o Xande falou: ai, eu te dei esse colete. Daí eu deixei de novo. Eu já usei depois que eu deixei ele. Então, deixei ele de novo aí. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse videozinho. E se você gostou, não esquece de clicar em gostei para o YouTube continuar te notificando dos meus vídeos e para que eu continue gravando aquilo que vocês gostam de assistir. Um grande beijo, que Deus te abençoe. Tchau!